Vamos fazer música. Vamos dançar. Então vamos lá. Vamos brincar com as palavras. Eu queria muito ver uma pré. Ah, tá tudo bem. Já sabemos que começa com pré. E o mais importante, vamos nos divertir muito com... Friends. Vamos lá. A nova temporada de Hi-Fi. Aqui no Discovery Kids.